Há um limite para o sofrimento e és tu que o escolhes. Fiquei calada, descruzei os braços e acenei com a cabeça, sem conseguir pronunciar uma palavra. Não dormia há 6 semanas, quase não comia, apenas quando me convidavam para almoçar ou jantar fora. Sentia-me tão debilitada que a minha tia Teresa, que é também a minha médica, proibira-me de viajar. E agora estava sentada à minha frente, a tentar entrar dentro da minha cabeça com a sua voz grave e assertiva, o tom sábio de quem já viveu muito. Se ao menos ainda estivesses viva, minha querida Alice, mas a morte está em todo o lado. Levou-te em menos de 2 anos. Desde que morreste, ainda não me habituei à ideia do vazio que deixaste na nossa vida. Tenho saudades tuas a todas as horas do dia. Fazes-nos muita falta. Nunca mais fomos as mesmas pessoas. Ninguém pode substituir uma irmã. Felizmente, tenho 2 Teresas na minha vida. E sem elas, tudo seria mais difícil. Sobretudo agora, que a minha vida mudou. Já sobrevivi a um casamento falhado e por isso sei que vou sobreviver a mais um. Embora a minha relação com o Diogo não tenha sido bem um casamento. Sei que vou sobreviver, porque já sobrevivi à tua morte. E depois de suportar essa dor, todas as outras se relativizam. Não sei a como. Há um limite para o sofrimento e sou eu quem o escolho. Uma coisa é sofrer com a tua morte. Outra é desgastar-me por um homem que não foi o que eu esperava. Não quero matar a cabeça a pensar naquilo que ele podia ter sido na minha vida e não foi, por indecisão. Prometo, por incapacidade de crescer e de arriscar. Não posso nem quero criticá-lo. Sei que me entendes, querida Alice. Aliás, uma das razões que levou a que ele se afastasse foi o meu espírito de crítica letal. Cometi o erro no qual todas as mulheres que se apaixonam incorrem. Quis mudá-lo, fazer dele uma pessoa diferente. É necessário uma força sobre-humana para alguém viver contra a sua natureza. Acredito que vi nele um potencial que mais ninguém seria capaz de reconhecer e puxei por ele até o partir ao meio. O Diogo saiu da minha vida. Quer esquecer-me, está no seu direito. Quer limpar um dos seus sistemas sanguíneo, emocional, racional e logístico, mas de uma forma infantil. E pronto, lá estou eu a julgá-lo como se fosse perfeita. Como se ao longo de mais de 3 anos de relação intensa, irregular, ingrata e, ao que parece, inconsequente, não tivesse cometido alguns erros. Embora o maior de todos tenha sido deixar arrastar uma situação durante tanto tempo e sem me levar a lado nenhum. Os dias vão passando. Ocupo-me, trato de mim. Sei que, apesar da tristeza, ficarás orgulhosa em saber que estou a aguentar-me o melhor que posso. Dobro o choro todos os dias. Às vezes não consigo. Mas sei que é normal. Não sou super mulher. O dia passa e depois vem a noite. Então os minutos esticam como elásticos. E o silêncio vai ganhando o peso de uma pedra encostada à garganta. À noite, quando me deito sozinha na minha cama, ainda procuro o perfume dele nas almofadas, no ar, na solidão que me sufoca. Depois de me ter separado do Henrique, reaprendi a dormir sozinha. E gostava. Mas agora é diferente, porque nunca me cansei do Diogo. Cansavam-me os defeitos e os cigarros, mas a sua presença não. Sinto alguma pena de só agora me ter apercebido disto. Nas noites em que o silêncio e o vazio do quarto se tornam insuportáveis, troco a solidão da cama pelo sofá da sala. Não estás lá, mas de alguma forma é mais fácil enganar o sono num sofá forrado a riscas disputadas e a boas memórias do que numa cama com almofadas para 2.
A ausência da obrigação de dormir engana a ansiedade e o sono acaba por vir. Gostava muito dele, tu sabes, mas não me conseguia reconciliar com alguns dos seus defeitos. E foi isso que me trouxe até onde estou, 5 quilos mais magra, insone e avessa a alimentos sólidos, a endireitar as costas quando ando na rua para que ninguém perceba que estou desfeita e que, com o afastamento dele, a tua ausência me é ainda mais penosa, quase insuportável. Afinal, apenas com 1 ano e meio de diferença e apesar de seres mais nova, sempre foste o meu ombro. E eu nunca vi ninguém caminhar sem um ombro. A isto chama-se a dor da perda, escrita em maiúsculas por ser grande dentro do peito, ainda que invisível para quem não a sinta. Consolo-me com a ideia de que, ao contrário de ti, ele não morreu. Ainda não consigo pensar em eliminá-lo de nenhum dos meus sistemas. Não é que não ambicione alcançar esse dia, mas da mesma maneira que não se força o amor, também não se deve forçar o esquecimento. O que quero mesmo é contar uma história, a nossa história, cujo início já conheces, mas de uma outra forma, como uma fábula. As fábulas são simples, claras, lineares. As fábulas têm um fim. O mais importante é que as fábulas têm uma moral. As alegorias explicam-nos o que a vida não consegue.